Olá, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Você está no canal Milionariamente, eu sou o Paulo Lima. Estamos fazendo a leitura do livro de Catherine Ponder, As Leis Dinâmicas da Prosperidade. Entraremos agora no capítulo 7, mais um capítulo longo, que trata da lei da expansão. Agora chegou a hora de relaxar e apreciar o que você aprendeu nos capítulos anteriores. Na verdade, chegou a hora de agir como se você fosse um pensador próspero, maduro, porque quando chega neste capítulo, você está começando a ser um de verdade. Agora está pronto para a próxima lei, a lei da expansão. O uso da lei da expansão é fácil e agradável. Ela consiste, primeiramente, em estabelecer e manter uma atitude de rica expansão diante de tudo e de todos. Em outras palavras, você deve deixar que o seu principal pensamento, para si mesmo e para os outros, seja o de riqueza, prosperidade, sucesso e bem-estar. Só o fato de pensar em si mesmo e nos outros como pessoas ricas, bem-sucedidas, prósperas e vitoriosas já ajuda para que isso aconteça. Quando falar com outras pessoas, seja por carta, telefone ou pessoalmente, deixe que seu pensamento sobre elas seja sempre de sucesso crescente. Dar a outros a bênção de seus pensamentos ricos é um passo gigantesco para ajudá-los a se tornarem assim. Ainda que não estejam conscientes do seu pensamento próspero sobre elas, as pessoas irão responder a você, de algum modo, rico e feliz. Vamos já fazer uma pausa nesse comecinho desse texto. Se vocês já tiverem lido ou tiverem se apropriado das regras ou dos livros que falam sobre o Ho'oponopono, este princípio que Catherine Ponder nos coloca desde o início é muito similar ao conceito trabalhado pelo criador, pelo havaiano criador deste método do Ho'oponopono. Quando você estiver diante de uma pessoa conversando com ela, seja o assunto que for, a sua mente naquele momento ela pode estar se conectando a esta pessoa através de um princípio básico de gratidão e de você estar repetindo as frases do Ho'oponopono mentalmente enquanto conversa com esta pessoa. Você está transmitindo para ela aquele pensamento abençoado no exato momento em que você troca uma ideia, que você conversa, que você se relaciona com ela. O que Catherine Ponder nos propõe desde o início deste trabalho, e vai ser assim até o final, é que toda vez que você for se comunicar com alguém, emita antes um pensamento próspero, um pensamento de riqueza para aquela pessoa, que ela seja rica, que ela seja próspera, que ela tenha uma saúde perfeita, que ela seja amada, que ela tenha relacionamentos nutritivos. Enfim, uma infinidade de bênçãos que você pode transmitir a ela mentalmente, não necessariamente falando, mas mentalmente, para que ela, inclusive, tenha a sua própria vibração modificada na medida em que a conversa avança. Vamos continuar a leitura. O pensamento de expansão vira a maré a seu favor. Eu não acredito que a cadeia seja o local apropriado para um pensador próspero. Não obstante, um homem que se viu aprisionado decidiu tirar o melhor da sua situação. Depois que ele se tornou confiável na prisão, permitiram-lhe que fizesse telefonemas ocasionais, e às vezes ele me ligava, contando o seu progresso. Numa ocasião, ele ligou, muito excitado, dizendo que o escritório da prisão precisava de um ar-condicionado havia algum tempo. Ele havia visualizado, afirmado e dado graças porque isso aconteceria, pois as pessoas que trabalham lá tinham sido gentis com ele e ele queria vê-las confortáveis e felizes. Ele disse que finalmente o escritório recebera o ar-condicionado. Disse também que se nenhum bem viesse de sua experiência na prisão, pelo menos sentia que essa melhoria no conforto para o pessoal do escritório era uma indicação de como o pensamento próspero poderia gerar resultados felizes. Como as coisas mudam rápido para as pessoas depois que elas começam a pensar prosperamente sobre si mesmas e sobre outros. Uma mulher casada por 18 anos começou a aplicar a lei da expansão em seu mundo.
Ela recebeu uma carta de um homem com quem tinha trabalhado antes de se casar. Nessa carta, ele dizia que quando ela se casou, ele estava em apuros financeiros e não pudera lhe dar um presente de casamento decente. Agora, tinha alcançado o sucesso e, por isso, enviara pelo correio um belo presente para ela e para o marido. Uma mulher de uma área pobre da cidade ouviu falar do pensamento próspero e começou a dar a si mesma e aos seus vizinhos a bênção do pensamento de expansão. Em poucos dias, um cheque de 125 dólares chegou pelo correio, o que era uma quantia enorme para ela. Era de uma companhia de seguros que explicou que aquele era um saldo devido do espólio de sua irmã, que havia falecido 8 anos antes. Um executivo, tomando conhecimento da lei de expansão, usou-a para receber as devidas contas à empresa em que trabalhava como gerente de crédito. Não admira que no ano passado ele tenha gerenciado os recebimentos da empresa inteira, com escritórios em todo o sul dos Estados Unidos. Um cliente devia milhares de dólares e ninguém tinha conseguido receber nada dele. O valor era tão alto que os administradores da companhia vieram da matriz para investigar o recebimento do débito. Antes de visitarem esse cliente, o gerente de crédito disse ao administrador: "A única maneira de receber todo esse dinheiro é sendo gentil, cortês e positivo quando falarmos com ele. Temos que restaurar a confiança dele em si mesmo. Temos de mostrar-lhe que acreditamos que ele logo será capaz de pagar o valor integral. Temos que usar o pensamento de expansão com ele. Críticas não nos levarão a lugar algum." Assim, quando conversaram com esse cliente, falaram-lhe da confiança que tinham nele. Disseram acreditar que a dívida contraída em boa fé seria paga. Alguns dias depois, esse cliente correu ao escritório do gerente com o primeiro pagamento do seu débito, depois de passar meses sem pagar um centavo sequer. Ele disse: "No dia em que foram ao meu escritório, eu estava me sentindo tão deprimido e tão fracassado nos negócios que se tivessem me criticado, eu teria declarado falência. Mas vocês foram tão gentis comigo e tão positivos em sua crença de que meus negócios poderiam ser salvos, que isso me deu coragem para acreditar também. E agora chegou a hora de virar a mesa." Use sempre a lei da expansão em vez da lei da diminuição. Todas as pessoas normais estão em busca de mais alimentos, de uma casa melhor, de mais beleza, de mais conhecimento, diversão e luxo, e de mais satisfação no trabalho, naturalmente. Enfim, esperamos a expansão do bem em todas as áreas de nossas vidas. E isso é o correto a se fazer, pois esse é um desejo divino. Portanto, o desejo pela expansão do bem não deve ser condenado ou suprimido. Pelo contrário, ele é divino e deve ser elevado a níveis adequados de expressão por meio das leis espirituais do pensamento próspero. Como é maravilhoso usar a lei de expansão no lugar da lei da diminuição. Quando as pessoas criticam, condenam e diminuem os outros, não percebem que estão pedindo que as mesmas coisas lhes aconteçam, como efeito da lei da atração mental. Nunca desperdice o seu tempo destinando a si mesmo ou a outros pensamentos de redução. Como o pão lançado sobre as águas, ver Eclesiastes 11:1, o que você lançou voltará a você, muitas vezes multiplicado, criando experiências correspondentes em sua própria vida. Vamos fazer mais um parênteses aqui rapidamente. Veja como isso é importante no nosso cotidiano. Quantos de nós, quando nos relacionamos com pessoas que nem as conhecemos direito, muitas vezes, no primeiro contato, já estabelecemos uma regra de julgamento básico, por exemplo, pela aparência da pessoa, pela forma como ela se expressa, pelo posicionamento físico, ou seja, pela forma como ela se posta, basicamente já emitimos uma ideia pré-concebida, e a partir dessa ideia pré-concebida é que nos direcionamos quando conversamos com ela. Se eu, por isso que muitas vezes na Bíblia você vai encontrar em livros espirituais, espiritualistas também,
o conceito, a ideia básica é de não emitir julgamento sobre ninguém ou sobre nada, sobre nenhuma posição. Neste mesmo canal, aqui no Milionariamente, vocês podem encontrar o livro de Dom Juan, que fala, que versa exatamente sobre essas questões do não julgamento. Depois dá uma procurada, eu acho que vale a pena dar uma consultada. Se você encontra uma pessoa, se posiciona diante dela de forma receptiva, amistosa, gentil, emanando a ela todas as vibrações positivas que você consegue, você receberá de volta, multiplicado por 1.000, exatamente a mesma vibração que você está emitindo. Você cria um campo de atração positiva, de positividades, que vai facilitar a sua relação com esta pessoa. E se você já conhece uma pessoa e que você tem já algum tipo de relacionamento e também já tem algum tipo de ideia sobre ela, faça o mesmo exercício. Utilize a mesma forma de se relacionar. Mesmo que você tenha algum tipo de mágoa, algum tipo de já ideia concebida, algum preconceito, alguma situação que você já tenha, comece o seu dia trabalhando, como a gente já falou anteriormente, sobre a lei do perdão. Comece emitindo pensamentos positivos para essa pessoa, independente do que ela tenha feito a você. Certamente, na medida em que você envia esta vibração positiva retorna a você multiplicada. Vamos retornar. Durante um período em que acontecia uma greve de siderúrgicos, dois homens provaram o poder da lei da expansão. Um deles, um quiropraxista, se recusava a falar sobre os tempos difíceis e a ouvir de seus pacientes qualquer conversa sobre este assunto. Seu consultório e de muitos dos seus colegas ficava na área da greve, não muito distante das usinas. Ainda assim, esse profissional preferia falar sobre a expansão, prosperidade e sucesso. Certa noite, foi a uma reunião mensal da Associação Local dos Quiropraxistas e a maioria dos homens presentes descreveu com detalhes as adversidades que estava vivendo em seu trabalho, por meio e em função e por causa da greve. Finalmente, alguém perguntou a ele sobre os seus negócios e ele surpreendeu a todos respondendo: "Meus negócios nunca estiveram melhores. Eu me recuso a falar sobre tempos difíceis durante a greve dos siderúrgicos ou em qualquer outra época. Eu descobri que o poder do pensamento próspero pode mudar tudo isso." Um advogado dessa mesma região também usou a lei da expansão no mesmo período. Seus colegas de profissão declaravam apenas como os negócios iam mal e como os escritórios estavam parados. Esse homem, contudo, decidiu não cair nesse estado mental limitado. Ele preferia ser firme em seu pensamento. Uma noite, em sua sessão de oração, ele disse: "Senhor, eu acredito que Deus é o meu pastor e que nada me faltará. Sei que daquelas usinas vinham meus principais clientes, mas também sei que o Senhor tem clientes igualmente prósperos que precisam de ajuda legal. Estou confiando que o Senhor me mandará novos clientes a quem eu possa servir." Nessa altura, ele tinha 4 grandes clientes privados, seus principais canais de receita. Em pouco tempo, 3 desses clientes solicitaram mais serviços do que as usinas jamais haviam pedido. Portanto, ele foi ricamente provido numa época em que quase todos estavam usando e proferindo a lei da diminuição e obtendo com isso resultados diminuídos. Invoque a lei da expansão de maneira simples. A lei da expansão pode ser invocada de várias maneiras e bastante simples. Você deve proferi-la para si mesmo e para os outros de modo ousado e positivo. Deve ainda buscar a lei da expansão e colocá-la em ações. Você deve escrever notas sobre a expansão e imaginar e afirmar sua riqueza. Neemias, do Antigo Testamento, usou a lei da expansão para fazer reconstruir as muralhas de Jerusalém, depois que os judeus voltaram da Babilônia. Como encarregado pelo vinho do rei da Pérsia, ele conseguiu que o monarca garantisse os materiais e os homens para a reconstrução das muralhas. Porém, logo descobriu que a cidade tinha sido invadida por tribos bárbaras enquanto os judeus estavam no exílio.
Neemias precisou montar duas frentes de trabalho, uma para reconstruir as muralhas e outra para combater as tribos inimigas. As muralhas foram reconstruídas em 52 dias, depois que Neemias afirmou: "O Deus dos céus é o que nos fará prosperar, e nós, seus servos, nos levantaremos e edificaremos." Neemias 2:20. Nós muitas vezes usamos a lei da diminuição em vez da lei da expansão, e com isso só atrasamos a nossa prosperidade. Temos sido como os filhos de Israel, que ficaram na fronteira da terra prometida por 40 anos, quando podiam ter seguido em frente para a terra que vertia leite e mel. Talvez Josué e Caleb tenham sido os dois pensadores mais prósperos do Antigo Testamento. Dos 12 mensageiros que Moisés enviou para inspecionar a terra prometida, eles foram os únicos que voltaram com provas de suas riquezas na forma de um enorme cacho de uvas. Quando os outros mensageiros relataram que a terra era rica, mas habitada por tribos hostis, Josué e Caleb optaram por acrescentar a lei da expansão à situação, dizendo: "Então Caleb fez calar o povo perante Moisés e disse: Certamente subiremos e a possuiremos em herança, porque seguramente prevaleceremos contra ela." Neemias 13, 30. Mas a maioria era contra o plano, e assim os hebreus permaneceram no deserto. Anos mais tarde, quando enfim seguiram para a terra prometida, descobriram que as tribos adversárias não eram grandes como gigantes, como havia sido relatado, e que o povo de Jericó tinha tanto medo deles quanto eles tinham do povo de Jericó. Aquelas pessoas tinham visto a fumaça dos acampamentos dos hebreus do outro lado do Rio Jordão e ficaram com medo de haver centenas de milhares deles e não apenas 40 mil. Assim, os hebreus descobriram que aqueles que eles temiam também tinham medo deles. Por causa da sua hesitação em ir adiante para reclamar o seu bem, haviam prolongado a sua permanência no deserto. Eventualmente, tiveram de enfrentar a situação e conquistá-la de qualquer maneira. O mesmo se aplica a cada um de nós. Se você usa a lei da diminuição e limita o seu bem, nunca ficará satisfeito com o resultado. Em algum momento, você terá de começar a aplicar a lei da expansão. Então, por que não fazer isso no começo, seguindo adiante para a sua terra prometida do bem maior, em vez de continuar no deserto do desejo, da necessidade e da limitação? Ofereça aos outros o pensamento de expansão. Você deve passar a impressão de expansão em tudo o que faz, para que assim as pessoas possam compartilhar dessa prosperidade. Quando escrever a alguém, fizer um telefonema, pensar sobre outras pessoas ou se encontrar com elas, dê sempre à sua família, a conhecidos, a colegas de trabalho, a amigos, a líderes mundiais, a todos, os pensamentos do aumento do bem. Declare por eles: "Eu os abençoo com a rica expansão do Todo-Poderoso Bem Divino." Vamos repetir esse apelo, essa afirmação? Declare por eles: "Eu os abençoo com a rica expansão do Todo-Poderoso Bem Divino." Profira palavras audaciosas de fé, confiança e expansão também quando se dirigir diretamente a essas pessoas. Apenas umas poucas palavras podem fazer maravilhas por alguém. Um oficial aposentado do Exército me disse recentemente: "Você nunca saberá quando me ajudou muitos anos atrás, quando eu estava me sentindo para baixo, a ponto de cometer o suicídio. Suas palavras viraram a mesa do meu pensamento e da minha vida. Quando eu faço um retrospecto, percebo que a única coisa que eu dissera àquele homem fora: Você não é velho demais para começar uma vida nova. Você teve sucesso no passado e pode ter de novo. Tome um rumo na vida, porque você tem o que é preciso para ser bem-sucedido." Diga a outras pessoas palavras de aumento do bem com frequência.
Você nunca sabe quanto isso significa, mas os resultados aparecerão. Quando falar sobre alguém, fale apenas em termos de sucesso dele. Se você conhece alguém que esteja dando a volta por cima, tentando esquecer erros do passado, contribua para que essa pessoa atinja o sucesso, ignorando o seu passado e enfatizando o que há de bom em seu presente. Você não só estará acrescentando valor ao bem do outro, mas pode estar certo de que seus próprios problemas do passado passarão a fazer menos barulho. Dê a si mesmo o pensamento da expansão. Dê a si mesmo uma dose igual de expansão. Você pode fazer isso apenas sentindo que está se tornando mais bem-sucedido e que está ajudando outros a fazer o mesmo. Suas próprias atitudes, seu tom e sua aparência devem expressar essa rica certeza e tranquila do sucesso. Quando você tem a sensação de riqueza já implantada em sua mente, palavras até deixam de ser necessárias para convencer os outros de sua prosperidade. Ela se irradia de você e se comunica de forma inconsciente com os outros. As pessoas em seu caminho irão querer se associar a você nos negócios e coisas semelhantes, pois serão consciente e subconscientemente beneficiadas pela sensação de riqueza, sucesso e prosperidade que você irradia. Apenas trabalhando para chegar à sensação de riqueza, sucesso e prosperidade, você atrairá pessoas que pensam de modo semelhante, pessoas que, ainda que nunca tenha visto antes, se tornarão seus clientes, sócios e amigos. Mesmo sem percebermos, nós vamos aonde haja uma atmosfera de expansão. É por isso que os negócios aumentam e que muitas ricas bênçãos começam a fluir. Se você oferece aos outros o pensamento de expansão e o mantém nos recônditos mais profundos de sua mente, outros serão atraídos para você e automaticamente ajudarão em sua prosperidade. Ouse invocar a lei da expansão de todas as maneiras que se revelarem a você, sejam elas grandes ou pequenas. Uma dona de casa contou-me sobre como ela ajudou seu marido a sair de um fracasso financeiro, apenas dizendo-lhe todos os dias quando ele voltava para a casa do trabalho: "Agora me conte, querido, cada coisa boa que aconteceu com você hoje." Ambos ficaram surpresos em ver quantas bênçãos surgiam e quanto eles tinham para ser gratos. Todo o fluxo de pensamentos daquele homem se alterou, voltando-se do fracasso para o sucesso. Tudo o que você pode dizer para ajudar a si mesmo ou a outros para conseguir a sensação de prosperidade vale o tempo e o esforço. Eu ia fazer alguns comentários, mas eu acho que o item seguinte cobre isso. Vamos seguir aqui. Evite falar sobre dificuldades. Não pense, fale ou faça qualquer coisa que não seja para reforçar a prosperidade. Não permita, além disso, que outros falem com você de qualquer maneira, se não próspera. Não leve a sério nada que você leia ou ouça que pareça contrária ao pensamento próspero. Confundindo o seu fluxo de pensamento, você cria contracorrentes que neutralizam os seus esforços pela prosperidade. A fim de se manter permanentemente no caminho do sucesso, ouse ser diferente. Você não deve se aborrecer quando as pessoas falarem de tempos difíceis. Nem deve se unir a esse triste coro, a menos que você também queira experimentar tempos difíceis. No lugar disso, declare diante das aparentes dificuldades. Declare: o restabelecimento divino está acontecendo. O bem que os gafanhotos comeram está sendo divinamente restaurado. A lei divina da compensação e do equilíbrio está realizando o seu trabalho perfeito. A lei do equilíbrio divino é universal, e você deve ajudá-la em seu trabalho para o bem por meio de um estado mental sempre voltado à prosperidade. Este pode ser um tempo de ricas bênçãos e de grande prosperidade para você, porque tudo funciona como disse aquele vendedor no início do livro: há pó de ouro no ar.
Uma vendedora mostrou o que conversa sobre as dificuldades pode fazer. Ela tinha uma colega que vivia falando da necessidade, de necessidades, melhor dizendo, recessão, de crise e dificuldades. Como era de se esperar, essa sua colega não estava conseguindo alcançar a cota de vendas esperada. Em vez de pensar de forma próspera, ela passava a sua hora do almoço perambulando pela cidade, conversando com outras pessoas de mente perdedora. Quando voltava, todos os dias para o trabalho, sempre dizia a mesma coisa. Estive em lojas na cidade toda. Os negócios estão horríveis. Ninguém está vendendo nada. O resultado? O resultado destes pensamentos? Bem, a moça, para quem ela costumava dizer essas coisas, se recusava a aceitar essas ideias sobre os tempos adversos, pois conhecia o poder do pensamento próspero. Conforme ela o invocava, suas vendas continuavam altas e seus pagamentos de comissão seguiam entrando. Mas a mulher, que tinha toda aquela conversa sobre tempos ruins, conseguiu um resultado indesejado. Um dia, o gerente a chamou e a transferiu para a turma do meio período, embora ela quisesse trabalhar o dia todo. Você pode e vai produzir resultados palpáveis com suas atitudes. Essa moça comprovou isso, mas infelizmente na direção errada. Pense em ideias de abundância. Charles Fillmore nos mostrou como podemos usar a lei da expansão quando os que estão próximos de nós teimam em usar a lei da diminuição. A substância espiritual, da qual vem toda a riqueza visível, nunca se esgota. Ela está junto de nós o tempo todo, retribuindo nossa confiança nela e respondendo a nossos comandos. Essa essência não é afetada quando, ignorantemente, falamos de nossas dificuldades. Contudo, nós, sim, somos afetados porque nossos pensamentos e palavras governam a nossa ação. A fonte infalível está sempre pronta para doar. Quem é essa fonte infalível, pessoal? Quem é? Deus, o Eu Sou. Esta fonte infalível, o Eu Sou, está sempre pronta para doar. Derrame as suas palavras vivas de confianças no éter onipresente e você prosperará, ainda que todos os bancos do mundo lhe fechem as suas portas. Transforme a grande energia do seu pensamento em ideias de abundância e você alcançará a plenitude a despeito do que os demais estejam fazendo ou falando. Um executivo disse a um banqueiro que havia começado uma conversa sobre suas dificuldades: há muito dinheiro no mundo, muita riqueza e abundância de recursos a serem desenvolvidos e usados. Eu me recuso a acreditar em outra coisa além de riqueza e prosperidade para mim, para você e para toda a humanidade. O banqueiro, então, balançou a cabeça dizendo: você é a pessoa mais otimista que eu conheço. Então, o banco continuou a emprestar uma quantia considerável a esse executivo. Esse homem provou que havia riqueza e sucesso para todos os que pensassem prosperamente, usando as palavras de esperança para chegarem à vitória. Conserve e use de forma correta a substância do seu ser para a prosperidade, concentrando seus pensamentos, sentimentos, relacionamentos e atividades na prosperidade e não no fracasso e na necessidade. Espere tornar-se próspero. Comece pensando e falando nesses termos e em nenhum outro. Lembre-se regularmente de que pensamentos e palavras descuidados e temerosos geram resultados frustrantes, inúteis e miseráveis. Amarre a sua imagem mental de prosperidade à estrela rica do sucesso e a mantenha lá. Vença o desânimo e o desapontamento. Quando ficar desencorajado nos seus esforços rumo a uma maior prosperidade, você deve lembrar que pensar de acordo com o senso comum da raça humana é fácil e inútil. Contudo, pensar prosperamente,
Ainda que tudo pareça contrário a isso, vale cada esforço, porque produz sempre resultados ricos. Um editor certa vez me disse: "Lembre-se, Caterine, a maioria geralmente está errada." Outro jeito de invocar a lei da expansão, evitando a mesquinhez e o poder destrutivo da lei da diminuição, é treinando sua mente a nunca se desapontar. Se certas coisas não saírem como você esperava, não considere isso um fracasso. Como você não recebeu o que queria, pode continuar firme em sua fé de que algo muito melhor está a caminho e que aparecerá na hora certa. Quando parecer que você fracassou, lembre-se de por que você não haver pedido alto bastante. Expanda sua necessidade e expectativa e uma resposta maior do que a que você antecipou certamente chegará. O fracasso não é nada, senão o sucesso tentando nascer de um modo maior. A maioria dos fracassos aparentes são apenas parcelas que você deve pagar em seu caminho rumo à vitória. Pense nisso. Evite a pressa. Quando você invocar a lei da expansão, lembre-se de que não há pressa, coerção ou emergência no plano próspero da vida, assim como não existe falta de oportunidades. Faça tudo o que você pode para viver de maneira próspera todos os dias, mas faça-o tão calmamente quanto possível, sem pressa, preocupação ou medo desnecessários. Vá tão rápido quanto puder. Mas sem correr. No momento em que começa a ter pressa, você para de ser próspero em seu pensamento e se torna receoso, o que é o prólogo do fracasso. Sempre que você se vir se apressando ou tentando forçar um resultado, faça uma pausa. Fixe a sua atenção na imagem mental daquilo que você está trabalhando para obter. E então comece a agradecer pelo que está recebendo e conquistando do modo divino mais maravilhoso. Uma vendedora que eu conheço diz que quando ela tem a sensação de que tem muito para fazer, não faz nada. Em lugar disso, tira um tempinho para relaxar, tomar uma xícara de chá e recuperar o seu equilíbrio. Depois disso, ela pode realizar até 2 vezes mais e na metade do tempo. Mas você pode objetar. Como eu posso fazer isso se estou no meio de pessoas que não conhecem essas leis do pensamento próspero e que ficam tentando me apressar? Quando eu trabalhava como secretária, eu sabia o que era estar nessa situação. No entanto, eu também descobri que se uma pessoa usa o poder do pensamento próspero, ela tem mais controle de determinada situação do que todo um exército de apressadinhos que dissipam o seu poder. Correndo como loucos de um lado para outro. Em tais ocasiões, declaro mentalmente: paz, aquiete-se, e observo a atmosfera em volta se acalmar e chegar a um ritmo aceitável. Liberte-se do pensamento mesquinho. Não perca tempo guardando ressentimentos, mesmo contra aqueles que o trataram injustamente. Você encontrará muitas pessoas assim ao longo do seu caminho à medida que se dirige ao sucesso. Aqueles que não chegam à prosperidade tentarão segurá-lo no seu próprio nível medíocre, mas não poderão fazê-lo, não se você se recusar a ser incomodado pelo que dizem ou fazem. Ninguém pode afastar o seu sucesso e a sua prosperidade de você, exceto você mesmo. Se algumas pessoas parecerem tentar e até conseguir dissuadi-lo durante algum tempo, lembre-se de que o sucesso tem infinitas portas abertas para você, caminhos e meios ilimitados para providenciar o seu bem. Se uma porta se fecha, saiba que outra maior e melhor está tentando se abrir. Não fique espremido na porta entreaberta. Deixe a porta se fechar. Esteja pronto para novas formas que querem se abrir o tempo todo para você. Você deve, ou melhor, você pode se libertar do pensamento mesquinho em relação ao sucesso dos outros, bem como se libertar dos efeitos de pensamentos mesquinhos vindo dessas pessoas em relação a você, declarando: recuso-me a criticar a prosperidade de qualquer pessoa.
eu me volto a Deus. Peço a sua orientação e prospero. De modo semelhante, os outros se recusam a criticar a minha prosperidade. Em vez disso, eles se voltam para Deus, pedem a sua orientação e também prosperam. Há fartura de abundância e prosperidade para todos nós. Vou repetir essa declaração. Recuso-me a criticar a prosperidade de qualquer pessoa. Eu me volto a Deus, peço sua orientação e prospero. De modo semelhante, os outros se recusam a criticar a minha prosperidade. Em vez disso, eles se voltam para Deus, pedem a sua orientação e também prosperam. Há fartura de abundância e prosperidade para todos nós. Quando você começar a se elevar por meio do pensamento próspero, nunca fique desapontado, desencorajado ou zangado pelo que os outros digam ou façam em uma tentativa de tomar o seu bem ou afastá-lo de você. Isso é um sinal certeiro de que pelo menos você está sendo bem sucedido e que os outros estão vendo isso. No fim das contas, eles não podem prejudicar você, só a si mesmos. Em tais circunstâncias, respire fundo. Agradeça porque o sucesso está se manifestando e considere a questão como um elogio, já que os outros se incomodam em criticá-lo ou em tentar derrubar você. Não há dúvida de que há algo em você que eles admiram e que sentem falta neles mesmos. De outro modo, não se sentiriam tão severamente incomodados a ponto de se ressentirem em vê-lo prosperar. Faça da lei da expansão a sua nova fronteira. Todos esses métodos e atitudes são parte da lei da expansão. Quando você pensar com ousadia sobre essa lei fascinante, ela revelará suas próprias maneiras de se expressar ainda mais a despeito das circunstâncias. Sugiro que você comece invocando a lei da expansão em sua totalidade, usando estas ideias. Eu agora experimento saúde perfeita, abundante prosperidade e felicidade total e profunda. Isso acontece porque o mundo está repleto de pessoas amáveis, dispostas a me ajudarem e de todas as maneiras. Agora estou na companhia de incontáveis anjos e vivo uma vida deliciosa, interessante e satisfatória, do tipo mais proveitoso. O meu bem, o nosso bem, é universal. O seu bem-estar é criado na mesma velocidade que as suas palavras de bênção são proferidas. Ouse invocar a lei da expansão usando as práticas que eu mencionei. Se você o fizer, pensamentos, orações, palavras e expectativas pelo aumento do bem em sua vida circundarão o globo, podendo até mesmo alcançar o espaço celestial. De fato, você pode se tornar uma parte da nova fronteira do bem universal que agora está se espalhando pelo planeta. Uau! Belíssimo capítulo, encantador capítulo, profundo capítulo. Eu vou repetir esta última reflexão porque ela é fundamental. O processo de prosperidade, ele passa naturalmente por um processo de escolha pessoal. Eu, em vídeos passados e até conversando com pessoas, já há algum tempo eu sempre digo isso. Entre o fracasso e o sucesso existe o poder de escolha daquele que se coloca na situação. É um processo de escolha. É um processo de escolha a pessoa que está negando a prosperidade, colocar a responsabilidade ou a culpa desta sua falência aparente no governo, nas pessoas que estão à sua volta, nas crenças que, entre aspas, a vitimaram ou o vitimaram durante a sua criação, durante seu estado de criação. No meu livro Porões do Inconsciente, A Jornada do Herói, que está na Amazon, eu comento exatamente sobre isso.
Você pode escolher efetivamente entre a riqueza e a pobreza. Não importa o que está constituído no seu meio, na sua forma de pensar, no seu poder de crença. E não justifica que você, o meu pai foi isso, minha mãe foi aquilo, a minha família é isso, a minha família é aquilo. A escolha de repetir o padrão familiar é tua. É você que decide se você vai continuar no mesmo script familiar, no mesmo enredo familiar. A escolha é sua. Assuma a responsabilidade desse poder de escolha que você tem. E na forma do pensamento próspero, introjetado na sua mente, no seu consciente, no seu inconsciente, você começa a replicar e você começa a doar isto em forma de abundância a toda a humanidade. Vamos repetir esta recomendação de Catherine Ponder aqui no final. Eu agora experimento saúde perfeita, abundante prosperidade e felicidade total e profunda. Isso acontece porque o mundo está repleto de pessoas amáveis, dispostas a me ajudarem e de todas as maneiras. Agora, hoje, neste momento, no momento presente, estou na companhia de incontáveis anjos e vivo uma vida deliciosa, interessante e satisfatória, do tipo mais proveitoso. O meu bem, o nosso bem, é universal. Fique com o meu carinho, fique com a minha gratidão pela sua presença, por você estar acompanhando esse trabalho e, mais ainda, se permitindo fazer uma modificação na sua forma de pensar, na sua forma de agir, na sua forma de sentir. O meu bem, o nosso bem, é universal. Feliz com a sua presença aqui. Se você é novato, vamos assim dizer, aproveite e se inscreva. Inscreva no canal, vamos chegar a 50 mil aí em breve. E clique no sininho das notificações para que você receba todas as informações das nossas publicações. Deixe o seu curtir, deixe o seu comentário, torne esse vídeo relevante. E lembre-se, o meu bem, o nosso bem é universal. Até o nosso próximo vídeo. Gratidão, gratidão, gratidão profunda. O Cristo que habita em mim saúda o Cristo que habita em você. Estou feliz por você estar aqui.